Agora é, continua 1 e 2, tá? É, voltamos, isso aí, bom lembrar. 2. Não. É, sim. Não. Não, não. Não, agora já foi. 1 e 2, cara. 1 e 2 ali, ó. 1 e 2 aqui, o Fabinho começa. Era só aquela hora que ele Fabinho chegou. Tá na hierarquia, cara. Ele é campeão ainda. Não, mas é só na hora que ele chegou, agora já era. Tá bom, não tá valendo nada. É. Então você começa, Fabinho. Diz o Bazinho, eu não sei, ó, cara. Eu só tô apresentando. Não. Vamos lá. Isso é uma final. Uma salva de palmas pros finalistas, por favor, gente. Boa. Valeu, Nico. Valeu, Gil Marques. Ótimos DJs. Vamos começar. E todos também que já competiram, né, Eric? Nas eliminatórias. Isso. Ano que vem, final vai ser no Credit Carral? Credit Carral. Qual que é o que fechou lá? Via Funchal. Espaço das Américas. No Radial, só os clássicos. Radial Clube da Cidade, viu? Vamos lá. Tomorrowland aí. Tomorrowland, ó. Vamos lá. Aqui é só o cronômetro. O problema aqui é só o cronômetro. Vai lá, vamos lá. Galera, as telas estão ali, certo? Podem ir acompanhando pelas telas também. 90 segundos. Na grande final do Soco no Gran Guinera 2017. 90 segundos de scratch para DJ Fabinho BW. Uou! Ideia pra trincar, pesado, tamo de novo. Ideia pra trincar, pesado, tamo de novo. Ideia pra trincar, pesado, tamo de novo. Tamo de novo, tamo de novo. How to break this down. How to break this down. I can break this down. Salva de palmas! O velho tá velho, hein? O velho tá falando. O velho tá criativo. O velho tá criativo, né? Cheio de gracinha. Vamos lá. É, os seus amigos, cara. 90 segundos de scratch pra DJ. Bidu! Fabinho BW! Seu imbecil, essa arrogância é porque você venceu um torneio uma vez, é? Parece até que se sente superior ao jogo. Me preparei, eu treinei pra ganhar. Sem afobação, vou levar pro chão, finalizar. Imobilizar, passei ele bater três vezes. Tô me preparando pra essa luta faz uns meses. Agora eu quero ver você cantar. Canta! Tu vai morrer na minha mão. Não cruza o caminho de quem é bom. Tomado, mano.
Fatality. Fatality. God damn. E sim. Tava demorando pra ver isso no Soco na Gangrena, viu? Tava demorando. Cansado pra caramba, galera. Vamos. Vamos lá. Mostra pra eles como faz. Yeah. Segundo round, 90 segundos de batida pra DJ Fabinho BW. O campeão voltou pra dar trabalho. Aqui é mate ou morra, cê capenga e cai. Rap é fato, arrombado, respeita caralho. Eu já tava nessa porra e sendo o saco do seu pai. Ei, DJ, dá um confere aí, mano. Pelo cheiro, você tá todo cagado. Já usaram isso ano passado, hein? Ah, não. Semelhante, né? É. Pelo menos não vi o Awe, eu vi um Awe só. Isso, hoje. Muito bom, hein, galera. Obrigado pela criatividade. Obrigado pela foto do Awe. Boa, Nidu. Boa, Nidu. Ele, 90 segundos de batida. Esse Hammer. Ah. 90 segundos de batida pra DJ Bidu. Se liga, DJ. Fabinho BW. Seguinte. Beat jungling é complicado, mas não é impossível. Primeiro, tudo começa no back-to-back. Back-to-back você sabe fazer, né? É, vamos lá. Pop, DJ Bidu. Back again. Valeu, vai, eles libera a frase. Eu não tenho medo de bater em velho. Velho ancião, aí é... Velho ancião. Da hora.
Da hora. Terceiro e último round, hein, agora. Terceiro e último round, um minuto, tá valendo doido, scratch, hein? Batida, frase. Livre, livre, hein, gente. Ok? Free. Free. Pronto, ok, Fabinho? Peraí, peraí. God damn. Agora, hein? Terceiro e último round. Um minuto pra cada um, certo? Okay. Livre. Pode fazer squat ou batida, ou os dois ao mesmo tempo, tanto faz. Ok? 60 segundos pra DJ Fabinho BW. Três patinhos por um passear. DJ Gio Mar. Quá, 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 quá. Nico. Quá, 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 quá. Bidu, patorra. Aí não deixa marreco, orra. Oi, patinha. Soco na gangrena. Aí eu não deixava mesmo, cara. Soco na gangrena. Ah. 60, último áudio. 60 segundos. Pra DJ. Bidu. Bom, como diz o ditado, cachorro que late não morde. Se vai continuar chateando desse jeito, é melhor cuidar da própria pele. Mas nem sonhe, porque não vai conseguir me vencer. Aí foi e do salva de palmas. Bazin, vai. Bazin. Oi, Isaac. É, depois é o RM. Isso. O RM isso. Tem que pedir pro pessoal aqui, ó, desocupar o palco. Isso, por favor, gente. Galera, o palco aí. Ô, Guilherme, ajuda a organizar o palco aí. Você que vai cantar aí, ó. Yeah. No, gente, 3, no 3, 2, 1? 3, 2, 1. Lembrando que depois do resultado final, tá? Temos o show, Pocket Show com o RM. O projeto Sal. Na fiquem sequência, aí. O RM também faz umas rotinas no meio do show. E na sequência, Ângelo, hein? E na sequência, DJ Ângelo. Yes. Ok? Desde já, muito obrigado a todos vocês pela presença. Muito obrigado, certo? Mesmo. Valeu mesmo. Ney, você, sem palavras... Sempre mais um nos ano. Fortalecendo. Grangrena. Laboratório Fantasma, Chronic, Antidoping, Custotec, ISDS, Arame Records, Dubcase, Rap Nacional, Next Sound, Xamã Tatu, Matilha Cultural, Gringos Records, Estilo Louco Bags, Loja Kings, Guadalupe Store, é Promo Only. A nossa lojinha tá ali, ó. Só chegar lá, antes de ir embora, pegar um feltro.
Big Ed lá no corte também. Yes. Nosso meu parceiro, nosso parceiro cameraman Luiz, oficial aí. Todo mundo que tá nessa contenção. Hoje quem tá tirando a foto pra nós, Eric Novaes. Obrigado, Eric. Valeu, rapaziada. Valeu, eu não man, conheço valeu. Aí o man. Mas valeu todo mundo. Todo a salva mundo de que... palmas pra essa galera aí. Oh. Valeu, valeu. Da hora. Ei. Valeu, jurados. Yeah. And now, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Vamos lá? Quem será o melhor DJ de batalha do Brasil, hein? O Ninja deu uma ideia. Vamos fazer essa ideia do Ninja que eu achei interessante. Ai, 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 ai. Não, não, não. Essa ideia é legal. Por favor, os dois competidores aqui na frente, aqui, ó. Não, legal, legal. Porra, mano, eu vou ruim pra vocês, mas ainda tem um esquema também da hora aqui, tio. Não, vem cá, por favor, os dois, mano. Tira, pô, joga no ombro aí, você fazendo um favor. Os dois aqui, ó, de frente pra lá, olhando pra parede lá, ó. Certo? De frente pra lá. De frente pra lá, por favor, mano. De frente pra lá. Certo? Yeah, 1 e 2 aí, Por favor, galera, suspense pros caras, suspense, hein? Suspense, gente. Suspense, hein? Pode jogar água no chope. Fogo no bolo. Água no bolo, não. Água no bolo. É água no chope. Eu só não posso confundir, né? Que eu tô ao contrário, né? É, eu. Vamos lá, vamos lá. Tá acabando a bateria. Será que vai pra Zona Leste? Os dois já é Zona Leste? Enfim, tem que pôr suspense, calma pessoal, eu já tô indo, tá? Mano. Vai. No 3, quem será o campeão do Batalha Soco na Gran Grena 2017? Agora, poucas ideias. 3, 2, One! Bidu! Não? Quem que foi? Quem que é o 2? Quem é o 2? Eu? Yeah! Salva de palmas para DJ Bidu! Salva de palmas para Buyu! Buyu! Salva de palmas para Fabinho BW! Salva de palmas para Gil! Nico! Soco na gangrena! RM, por favor, no palco. Galera, libera o palco aí, por favor. Ô, Bazinho. Oi. Já passa os mic aí pra ele. Ok. Vou cumprimentar o menino aqui. Mano, é isso. Fotos todo mundo, jurados, todo mundo, por favor. Fotos aqui, ó. RM, quem é que canta? Sal. O Sal. Sal. Aqui, ó. Aqui, Sal. Aqui, ó. Do seu lado, aqui, ó. Ei, som.
Um, dois, ei, som, teste. Um, dois, ei, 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 som. Ei, ei, som. Um, dois, teste. Ei, som, som, som. Um, dois. Aí, isso mesmo. Beleza. Oh! Ei, DJ RM. Ô, Sal. Quem é o outro que canta? Não, Eric, precisa me olhar assim. Eu não vou falar muito, não. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Tá bom? Só um pouquinho. Queria agradecer minha mãe, em primeiro lugar, certo? Minha mãe é meu pai, ao mesmo tempo que me criou, que me cria até hoje. Eu queria agradecer a minha filha, ao meu filho, agradecer aos amigos de verdade, ok? Não preciso ficar citando nomes, ok? Acredito que todos aqui são especiais, ok? E gostaria de agradecer todos vocês de coração que se mobilizaram, que saíram de casa para estar podendo vir aqui hoje prestigiar não só a mim, tá? Mas em principal todos os DJs que trabalham muito, ok? Fabinho BW, Gil Marques, o Nico, é muito trabalhoso. Se a gente for parar para falar um pouco da nossa vida pessoal referente ao turntabilismo, são muitas coisas a se abrir mão, né? Família, às vezes um rolê na praia, tomar uma cerveja com um amigo para a gente poder treinar, para a gente poder ter êxito aqui e mostrar um bom trabalho para vocês, ok? Então é isso, muito obrigado a todos vocês, ao corpo de jurados, a Gringos Records, Matilha Cultural, Fabinho BW, ok? É isso, amo vocês todos. Yeah! Vai defender o ano que vem? Oh! Sim. E o ano que vem vai rolar várias eliminatórias antes também, tá? Pra fortalecer mais e mais. Obrigado, mas ainda tem show, tem um monte de coisa aí. Olha!